traži prostor. Lukaku, prvi njegov gol u dresu selekcije Brazila. Ovoga će se sjećati svakako do kraja. Acompanhando, Everton puxa para a linha de fundo, que jogada! Com direito a canetinha! Parou, até que estava disputando competição de alto nível, Copa América, é o Everton, os demais eles estão tentando voltar, o Grêmio fez a pé de jogo grande, olha lá! Enfiada de bola, volta a sair! Chega antes de jogar, olha só, ele antecipa, né? E acaba sofrendo a falta de gol, né? Everton olhou para a bola, olhou para o Grêmio, alto está na cobrança, Everton vem para ele! What?